Problema no câmbio automático do Honda Fit 2013 a 2008. Quando o problema aparece, a impressão que se dá é que é o câmbio, mas não é o câmbio. Dá uma olhada no problema. O carro tá ligado, eu vou engatar uma marcha aqui, seja ré ou pra frente. E tô com o ar condicionado ligado. Ó. Ele faz um barulho que nem de chocalho e ele desacopla, como se estivesse no ponto morto. Ó, agora tá parecendo que tá no ponto morto. Não parece que tá engatado na ré. Dá a impressão que o problema é no câmbio, mas o problema não é no câmbio. O problema não é no câmbio, o problema é no TBI. Vou mostrar onde está o TBI. Então o TBI é essa peça aqui, ó. É essa peça que pega o ar que vem da admissão, onde é admitido o ar para dentro do motor, onde passa pela caixa do filtro de ar, mais o combustível. Ele faz a mescla da quantidade de combustível ar para entrar dentro do sistema de injeção eletrônica. Então esse é o TBI, esse é o sensor de passo, esses são as peças que está o cabo do acelerador, que acelera o TBI, que abre a borboleta para entrar ar combustível, beleza? Sistema que controla a injeção, a entrada de ar e combustível dentro do carro, dentro do motor. Então esse TBI, quando ele fica mais velho, quando ele fica com problema, ele começa a apresentar isso. E por que apresenta esse problema? Porque o TBI é responsável por corrigir a marcha lenta. Lembra na época do carburador? Não tinha correção de marcha lenta, ou ficava muito acelerado ou ficava pouco acelerado. Agora o TBI ele faz esse controle. Quando você liga o ar, quando liga o eletroventilador, do radiador, seja do condensador, quando tem uma carga a mais de energia que está fazendo peso no motor, o alternador, o compressor de ar condicionado, tudo isso que está ligado no motor, que quando você liga e pesa no motor, o TBI faz a correção da marcha lenta para poder o carro não morrer. Então quando o TBI começa a ter problema e você engata uma marcha do tipo a ré ou a primeira marcha aqui no D com o ar condicionado ligado, ele faz um barulho que é esse chocalho. Parece um chocalho que tem dentro do câmbio. E na verdade o problema não é câmbio, o problema é troca o TBI. Beleza? Se inscreve no canal, compartilha, nos ajuda a divulgar conhecimento, crescer em conhecimento. Vem com o Marcão.